Oi, gente! Tudo bem? Tô com minha amiguinha aqui de 2 anos. 2 anos. Olha que linda! Olha que roupa muito fofa. Tem um ursinho! Eu adoro o ursinho dela. Gostei muito, tem um coraçãozinho. Olha, vale o penteado dela. Combina muito! Vamos lá, de oncinha, né? Tô vergonha, Martina. Olha que fácil. Sei demais. Não. Então, gente, eu tô morrendo. Então. O fim que essa criança não tá deixando. É o quê? A minha visão foi. Eu vou colocar a casa. Não dá pra gravar com ela. Gravar. Olha o telhado. Olha. Essas plantas. A noite. Tadinho. Davi. Não, vou ficar aqui. Pode ir. Olha aí, avisa, não sei o quê, como é que faz uma coisa dessa. Primeiro que eu tava estressada. Vamos lá. Ela recebeu? Ela não recebeu, nunca tá fazendo. Pronto, vamos lá.